Salve, salve, rapaziada. Começando mais um vídeo das entregas diárias. Mano, eu tenho que partir para as entregas noturnas, mano. Pronto, eu acho que nesse vídeo a gente já vai ter uma entrega noturna, tá? Mas só que começando de dia. E por quê, galera? Eu tô com a bag aqui, mas eu acho que eu não vou fazer entrega agora durante o dia, mano. Porque eu tive a infelicidade de passar por cima de um prego com a titãzinha aqui. Aí eu tô indo lá na oficina agora pra dar uma ajeitada nisso, né? Porque é ruim, mano, ficar indo calibrar o pneu direto todo santo dia, tá ligado? Então já vou dar uma passada na oficina pra dar uma ajeitada. E eu vou tentar fazer algumas entregas, mas provavelmente só vou de noite mesmo pra ficar, tá ligado? Aí nós já gravo umas entreguinhas noturnas, daquele modelo que sei que vocês gostam. Primeira entrega no... Oxe, mano, já vai ser primeiro vídeo, já vai ser primeiras entregas noturnas. Primeiro vídeo de entrega, né? Já vai ser as noturnas com a titãzinha, velho. Ave Maria. Estamos chegando ali na oficina. Já recuperei os retrovisores aqui de BM. Botei um bagageirozinho aqui atrás pra poder utilizar o baú. Não é pra dar grau não, hein, galera? Pra poder utilizar o baú. Eu ainda manjo um pouquinho, mas raspar a moto tem o maior dó, velho. Aí, o que é que eu vou fazer mais? Vou fazer pouca coisa nela, galera. O retrovisor já tá aqui. O bagageiro ali pra botar o baú já tá ali. Já botei o suporte aqui pro celular, que é obrigatório. Aí, só falta mais duas coisas que eu vou fazer. Eu vou colocar o guidão da cargo 160, que vem com o pezinho aqui, com as manoplas diferentes também, eu acho que fica top. E o punho aqui da 500. Aí fechou com chave de ouro. Não precisa fazer mais nada na titãzinha. E esse domingo também, galera, esse final de semana eu vou tentar gravar o vídeo da Speed, tá? É um novo aplicativo que tá chegando aí. E o pessoal tá pedindo muito pra fazer o vídeo, pra mostrar como é e tal. Só que eu tava sem tempo, mano, porque eu tava resolvendo esse negócio da compra da Titan aqui. E acabava não sobrando muito tempo. Eu coloquei ela no seguro ontem. Agora sim que já tô partindo pras entregas. Qualquer coisa aí já tamo despreocupado, graças a Deus. Mano, não dá pra ficar andando sem seguro, velho. Não dá, simplesmente não dá. Esse mano passou por mim aí numa velocidade triste, velho, com essas tardes. Será que dá, meu Deus? É, galera, deu errado. Tá na primeira, meu Deus? Ah, tá na segunda. Ó, se liga. Ave, mano. Tem que me acostumar com isso. Tem que me acostumar. Meu Deus, é por aqui mesmo, meu Deus? Acho que sim. Tem que me acostumar com a titãzinha. Já deu errado, galera. Tô indo pra casa, não vou fazer entrega agora durante o dia. Vou buscar minha mulher. Ó, Ave Maria, a titãzinha vem bem mais leve, mano. Vamos embora. Vem bem mais leve, não tem nem comparação. Aqui na lombada. Ave Maria. Será que vai? Ó. Deu errado. Mano, a titãzinha é bem mais disposta, velho. Deu errado, galera. Não vou fazer entrega agora durante o dia. Tá, já tô sem celular aqui. Por isso que eu tô fazendo essas coisas, tá? Não faço isso durante as entregas, pelo amor de Deus.
Aí vou buscar a minha esposa agora. Ela largou, não era pra ela ter largado agora. 2h40. Ela larga normalmente às 5 horas. Por isso que eu falei que ela vai ficar utilizando essa moto, tá, galera? Essa primeira semana agora eu vou estar auxiliando ela. Eu fui na garupa hoje, mas ela foi pilotando. Já pra ela ter, tomar um pouco mais de coragem. Ela sabe pilotar, falta coragem pra ir sozinha. Aí, essa primeira semana eu vou auxiliando ela e depois a próxima semana ela vai sozinha. Ela só trabalha das 1 às 5. Depois disso já era, mano. Depois disso já era, tá? Aí eu posso muito bem trabalhar, por exemplo, das 8 às, ao meio-dia, tá? Que dá pra fazer uma grana bacana, pegar o café da manhã e parte do almoço. Depois entregar a moto pra ela. Depois quando ela voltar às 5, né? Eu volto pra rua de 6 horas e faço um complementozinho até 9, até 10. Tá ligado? Não, não vai ter problema. Porque teve gente aí, mano, se a moto vai ficar com ela, qual a moto que você vai, que vai ficar com você? Não, dá pros dois compartilhar de boa. Beleza? Então tamo indo lá buscar ela agora. E vai ser até mais, vai ser até bom, galera, que eu vou gravar mais entregas noturnas pra vocês, que eu sei que vocês gostam bastante. Como eu vou estar saindo mais à noite, então fechou. Eu só tô um pouco triste porque o freio tá rangendo um pouco, mano. Não sei o que é que eu faço pra acabar com isso. Não sei se vocês estão escutando daí. Mano, era pra eu ter descido por aqui. Ia cortar um caminho massa. É isso, galerinha. Começando mais umas entregas noturnas aqui. Mano, olha o caos. Era pra eu ter saído antes, velho. 5h40. Estamos entrando no horário de pico. Pô, mano, era pra sair quando tava de dia ainda. Ô, caramba. Hoje é quarta-feira. Daqui a pouco vai sair mais um vidão. Todos os meus vídeos, eles ficam programados, tá, galera? Por isso que, às vezes, o pessoal vai comentando e eu não respondo na hora. Às vezes, o vídeo sai e eu tô na rua. Como vai acontecer hoje, né? Ó, 5h41. Quando dá 6 horas, o vídeo já sai normal e eu tô nas entregas. Mano, que caos, velho. Pô, eu fiquei triste. Achava que ia tá livrão aqui. Oxa. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não vamos deixar desanimar, não. Pera aí, carrinho. Ai. Agora sim, mano. Livrão. Ó. Oh. Meu Deus do céu, Titã disposta demais. Primeira, segunda, ó. Ó. Oi. Ó, ó. Ave Maria. Meu Deus do céu. Mano, já tem um tempinho que eu não tenho. Já não ando de Titã. Tenho que me acostumar com ela, velho. Fechar aqui pra dar uma melhorada no som. Tem que me acostumar com essa moto aqui, velho. Quando eu tinha a minha, a segunda, né, que foi a prata, eu ainda tirava uma ondinha. Mas esse daqui eu vou pegar algum costume pra depois sair alguma coisa. Vamos lá, vamos lá. Ai. Mano, se Deus quiser vai dar bom, velho. Já tem um tempão que eu não tô indo direto pras entregas, mano. Porque sempre tá acontecendo alguma coisa. E a última agora foi a troca, né, da moto. Aí essa daqui eu tenho que colocar no seguro, passar pro meu nome, enfim. Mas agora tá tudo bem. Vamos pras entregas, gravar mais umas entregas noturnas aqui, que vai ser top.
a minha tá meio apagadinho, velho. É, não, porque ele tá tipo com uma lua, velho. Tá, né? Eu peguei esse pai dele, já tava com. Tá tipo com uma película. Caramba, chega a tá acendendo. Ave. E é? Ixi. Já tô, cadê? Tá gravations. Bora lá. Tá, bora lá. A única coisa que eu não tô gostando é porque o freio tá fazendo um barulho, velho. É, o de trás, ó. Ih, é o. Primeiro ficar 50 metros da água no corpo, tá ligado? Ave Maria. Bora. Tá, Ave Maria. Ela chega assim que tem mais disposição, né? É. Falou! Tô com a primeirinha, galera. Já tamo indo aqui buscar. Acho que daqui já pego. Cheguei. Olha lá. Mano, já tava triste ali, mano. Demorou que só pra tocar. Mas aqui no BC, ó, já vai salvar. Mano, tá doido. Tô mostrando essa moto aqui pra galera. Todo mundo fala, velho. Parece que a moto tá zero. Vamos lá buscar. Sete, três, quatro, quatro. Vamos lá, galerinha. Agora eu tô achando, mano, o painel dela meio apagado. É porque faz tempo que eu não tenho a Titã. Vem em comparação do teu. Tá, tá o mesmo, né? Oxe, então é impressão minha. É. Eu vou botar. Falou. Vai. Bora lá. Vixe, tá com prego ainda. Eu já ajeitei logo. O daqui pegou um prego ontem. A parte boa é, os caras chegam. É. E a parte chata também, que eu não gosto de ficar pagando direto no posto, não. Mas dá pra rodar muito ainda. É, olha a diferença. É. Verdade, verdade. Tem que parar pra encher. Mas a vantagem é essa, viu? Não, a gente não fica na mão de jeito nenhum. Ó, Titã. Meu Deus do céu. Primeira entreguinha, galera. Já clareou. Mano, a Titã é muito disposta, viado. Nossa senhora. Vamos lá. 3.4. Eu espero que toque outra quando finalizar essa lá, velho. Tô afim de voltar, não. Onde é que tem a polícia? Deixa eu ver. É, aqui dá pra...
dá pra ir sem o celular. Eu sempre gosto de dar uma olhada no trajeto, galera, pra tá economizando bateria, tá ligado? Porque, assim, se eu sei onde é que, o que é que eu vou fazer daqui a uns 2 km, não tem necessidade de eu ficar com a tela ligada aqui. Ai, caramba. Uma crossezinha, 0 bala. Mano, Titã é muito maleável, velho. Que nostalgia, velho. Olha pra quê. Que esse cara tá assim, mano? Todo torto, ó. Ah, galera, já queria adiantar que se inscrevam no canal, tá? E ativem o sino de notificações para não perder nenhum vídeo. Porque eu vou postando vídeo aqui e às vezes você não tá inscrito, mas não tá com o sino ativado, aí perde o vídeo. E me acompanha lá no Instagram também, que eu tô sempre tentando atualizar. Deixa eu vir pra cá, mano. Tô sempre tentando atualizar as entregas em tempo real. Então, quando eu tô fazendo aqui, faço um storyzinho pra poder dar uma atualizada lá no Instagram e vocês ficarem por dentro. Agora à noite, especialmente hoje, eu não trouxe, né, o celular que tá com o meu Instagram cadastrado. Não tá nesse aqui. Esse aqui eu só utilizo para as entregas. Mas geralmente eu trago, tá? E eu trago mais durante o dia. Vamos lá, a partir daqui eu já não sei mais o que é que eu tenho que fazer, então vamos ligar. Mano, que saudade de estar nas entregas, velho. Vamos meter mola, galera. Meter mola, caramba, pra recuperar o tempo perdido. Mano, que sono. Caramba, é um tanto distante, viu? Vai se embora. Vai, cidadão. Estamos chegando, galerinha. Aí já pra entrar aqui. Poucos metros do destino. Será que dá pra passar aqui, meu Deus? Deixa eu ver. Aê, valeu, meu amigo. Mano, quando eu faço umas curvas dessas daqui, que eu acelero bastante, eu tenho uma sensação que a Titãzinha vai tirar o pneu da frente do chão, mano. Nossa senhora. Será que dá pra fazer remap nessa remoto, mano? Que se der, vira um, no mínimo vira uma Twister, mano, essa moto aqui. Eita doido. Estamos chegando, virou aqui à direita. Chegamos no nosso objetivo. Deixa eu ver aqui. É num apartamento, mano, que eu vi. Cadê? Vou dar uma parada aqui pra... Provavelmente essa daqui, ó. Deixa eu já encostar aqui do lado. Uma rua aqui. Ó, 84. É 84, apartamento 1201. Já vamos deixar encostado aqui a Titãzinha pra ir lá buscar. Pra ir lá buscar, não. Boa na Titã, aquela trava dos dois lados. 201.
pegar aqui. Ih, caramba. Vamos lá entregar agora. Boa noite, meu amigo. 1201, senhora Marisa. Sim, senhor. Deixa eu pegar. Valeu, mestre. Prontinho, galera. E... mano, sempre fico muito ligado, velho, quando eu fazia entrega. Parou nos cantos. Fica ligado, galera, não. Porque tem muita gente que tem maldade, tá ligado? Já vou deixar aqui a mensagem pra cliente, porque, como vocês sabem, como vocês viram, não entrei em contato com ela. Então já tem uma mensagem pronta aqui. Só faço alterar o nome. Boa noite, senhora Marisa. Prontinho. Mensagem enviada. Pedido finalizado. Se ligou, galera? Mano, sempre atento, mano. Sempre atento. Tá? Não vamos dar vacilo na rua, não. Tem muita gente que quer o mal da gente. Então é isso. Partiu? R$8. Meu Deus do céu. Ave Maria, senhora. Meu Deus do céu. Ave. Bora, homem.